Light workers. Estamos atualmente passando pelo 25º ciclo solar. O vídeo onde prometemos imagens ainda não vistas em pesquisas nas plataformas e em redes sociais está sendo finalizado, portanto, pedimos um pouco mais de paciência, pois vocês mesmos terão a oportunidade de nos ajudar a descobrir o que está acontecendo no Sol. As manchas solares são fenômenos eletromagnéticos. São ondas gigantescas de plasma, além de filamentos e fibrilas. A informação interessante que vai ajudar a entender o vídeo que em breve publicaremos é que o plasma solar não é realmente um gás quente, e vamos poder provar isso. O que acontece é por questão de eletricidade. O plasma contém partículas e as manchas solares são apenas estruturas elétricas. O início do ciclo solar, 25, mostrará uma inicial ausência de manchas e o seu máximo será por volta de 2025, quando as ejeções de massa coronal serão maiores. Essa diminuição de atividade solar significa que as partículas carregadas em seu plasma estarão fluindo para o campo energético do nosso planeta. Há um sistema de proteção em atividade no Sol neste exato momento, desconhecido e totalmente enigmático, mas que controla esses ciclos. E ao menos aqui em nosso sistema solar, intuímos que a função seja proteger os planetas. Mais partículas carregadas entrando em nossa atmosfera podem significar mais chuva nos próximos anos. O vídeo que estamos preparando é uma compilação de anos e talvez possamos arriscar dizer que, desde que o Sol é Sol, esse sistema de proteção tem agido. Colocamos na descrição deste vídeo um link que mostra como as descargas elétricas solares aparecem como longos filamentos retorcidos. Existe uma diferença entre o gás hélio, sem partículas carregadas, e o plasma, que é ativo e carregado com partículas elétricas. Portanto, mais uma vez precisamos citar Tesla, quando ele disse que para compreender o universo, precisaríamos pensar em frequência, onda e vibração. O gênio da eletricidade provavelmente tinha conhecimentos que não teve tempo de compartilhar e que foram confiscados. Nosso céu diurno é iluminado por campos magnéticos desses filamentos que giram ao longo do sistema solar através da energia. São, digamos assim, a lâmpada do nosso planeta. Os cientistas afirmam que de 11 em 11 anos, o Sol tem suas mudanças e que elas estão diretamente ligadas a eventos climáticos aqui no planeta, como furacões ou secas. É a energia extra produzida pelo Sol que aquece, por exemplo, o Oceano Pacífico. Enquanto o roteiro deste vídeo está sendo produzido, a velocidade do vento solar está entre 300 e 400 km por segundo. No máximo solar, os ventos poderão aumentar e muito. Estas são as imagens de hoje. Os devidos créditos são do site apollo11.com, aliás, um site excelente que recomendamos, que nos ajuda a manter informações atualizadas não só sobre o Sol, mas outros eventos no planeta. Com a situação atual, esse site precisa de muita ajuda. Visitem e decidam de que forma podem colaborar para que continuem esse trabalho maravilhoso e consigam manter o site no ar. O link está na descrição. Desde os primórdios, é conhecido que a luz do Sol é a fonte de toda a vida na Terra.
o adoravam como um deus, uma divindade suprema. No reinado de Akhenaton, que estabeleceu a primeira religião monoteísta no Egito, abolindo não só Ra, como todos os outros deuses, tinha como premissa a observação do nascer e do pôr do sol. Segundo escritos egípcios, lemos: todos os olhos o contemplam sem impedimentos, quando ele enche a terra de seus raios e faz viver cada um. Ao vê-lo, meus olhos se satisfazem todos os dias, quando ele sobe neste templo e o preenche com seus raios, lindos de amor, e me abraça com eles para a vida e poder, para todo o sempre. Nos templos, eles cantavam um hino para Aton, que é bem parecido com o contexto do Salmo 104. Um sacerdote egípcio chamado Maneto deixou este registro histórico. Supostamente Moisés, filho da tribo de Levi, foi educado no Egito e iniciado em Heliópolis, e era o sumo sacerdote da Irmandade do Sol. Embora tenha voltado aos hebreus, essa filosofia obtida permaneceu no Egito, de onde descendem os essênios. Mais uma vez pedimos paciência, pois estamos terminando a última fase do vídeo, que mostrará imagens coletadas e compiladas que permitirá com que vocês vejam pela primeira vez que nosso Sol possui segredos que não temos como desnudá-los de uma vez, mas sim continuar a pesquisa e intuir que ele tem sido guardado e monitorado desde sempre para a nossa sobrevivência e equilíbrio não só do nosso sistema solar, mas da galáxia na qual vivemos, a Via Láctea. Nem tudo podemos saber. Nem tudo podemos conhecer. Muitos segredos continuarão sendo segredos para o nosso próprio bem, mas as informações que chegam por orientação e são liberadas precisam ser conhecidas por todos. E assim, seguimos juntos nesse caminho de conhecimento e pesquisas, onde vamos assimilando informações e dando continuidade aos nossos estudos de uma forma consciente e compromissada com a verdade que só a verdadeira luz pode fornecer. Mais uma vez lembramos, não deixem de ler a descrição deste vídeo. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.